fez a tabelinha ali. Então o jogador que é o Júnior. O Júnior entrou na casa com o errado. Se safa a equipe do personal. Ele sai jogando com o jogador subindo aí, acabou. Encarando as pernas ali do jogador do Santa Cruz. Ela sai linha lateral. Chamou o chapéu e manda pela frente. www.tvsage.net, sempre cobrindo os eventos esportivos e de toda a região. O Antônio Mascarenhas, a TV Sage também, parceria com a 980, Rádio Clube de Santo Antônio Jesus. Valeu, Antônio Mascarenhas, tá ligadinho, tá chacoalhando na audiência da 980. E a equipe do Santa Cruz tem falta, próxima linha de desordem. Juliano. E quer trazer para futebol, procurar a escolinha de futebol do clube dos 100 anos, de terça a sexta pela tarde para garotos de 6 a 16 anos. Se dirige à secretaria do clube dos 100 anos, fale com o nosso amigo Rodão. O telefone é 363-1012. Escolinha de futebol do clube dos 100 anos, sentindo seu filho, a prática saudável do esporte. E todos os lances do campeonato municipal. Você acompanha também na TV Sage. www.tvsage.net. Você acompanha toda a movimentação, todas as informações do campeonato municipal 2011. Alô, Antônio Mascarenhas, também nessa parceria. Juliano Lima, jogador 16, e o apoio de Santo Antônio de toda a região. Seu Juliano Lima e a partida já chegando aí aos 32 minutos, seu Juliano. Se nota que o ataque às vezes idiota, não está assim, aproveitando os lançamentos, o meio de campo está bem. E o personal, o ponto forte, justamente os lançamentos. É um time muito veloz, mas não tem assim, aquele toque de bola aprimorado que deu o Santa Cruz. Pode chegar a qualquer momento pela velocidade. A equipe do Santa Cruz trabalha a bola ali com o jogador que é o Guga. O Guga dominou pela direita, tem a avenida aberta, ele preferiu o toque no meio. Já foi para o